Gente, me encontra aqui no Palácio das Artes, em noite de gente fina, gente que faz e acontece, gente que tem um quilate do porte do Manel, que o nome dele, é grife. Quem vai me falar que grife que é essa? É a Vera. Está ao lado dele, lado a lado, é... Primeiro é uma fonte de inspiração, deixa eu corrigir aqui a altura aqui. Mas ótimo. Participar de cada filho, no bom sentido aqui, da criação, é, deve ser bacana, no mínimo é criativo, se não inspirador para ambos. Não? Verdade, é verdade. A criação é um processo muito delicado, a gente tem que dar apoio, ver a hora que, que a pessoa está concentrada, dar o espaço para ele e depois ver o resultado, que é maravilhoso. E de fato a joia, quase quando ele produz, é quase igual um filho mesmo. Os filhos são as joias mais raras que nós temos, né? Mas de fato ele produz coisas lindas mesmo. No dia da criança... Não, bem, situando o telespectador, hoje temos aqui convidados de vocês para o musical New York, New York. E a oportunidade de você apresentar a última coleção, que tem várias linhas aqui. Eu queria que você situasse aqui o meu telespectador, seu fiel também comprador aí, que Deus o tem. Primeiro é o seguinte, você está voltando mais de viagem, é mais algum prêmio, né? Nós acabamos de ganhar um prêmio, voltei da Suíça, a Manuel Bernardo foi considerada a melhor representante Rolex do Brasil. E eu acho que isso para nós é motivo de muito orgulho. Nós acabamos de receber um convite para ir para Xangai agora, no mês de novembro. Então, é todo o trabalho, vai aparecendo todas as oportunidades em função da qualidade do trabalho que a gente desenvolve. E hoje aqui, nós temos aqui, no bom sentido, várias vitrines, todas muito bem produzidas, a família toda aqui presente, André, o Paulo, né? Fala um pouquinho. A coleção Primavera-Verão 2013-2014, ela é importante porque ela traz quatro coleções, todas elas têm fundamento no negro e na cor, é uma combinação do negro com a cor, e muito inspirada nos anos 20, nos anos 40. Então a gente fala muito que essa está na moda, essa palavra retrofit, que é pegar, se apropriar das tendências que tiveram em voga nos anos 20, 40 e adaptar à realidade de hoje. Então a coleção está muito linda, nós utilizamos com muita precisão o corte a laser para trazer novos elementos e a originalidade, porque poucas empresas hoje, Paulo, desenvolvem linhas brasileiríssimas. A Manuel Bernardo tem a missão... Sua marca, né? A nossa marca é desenvolver um produto inteiramente brasileiro, com as joias brasileiras, com as pedras brasileiras e procurando captar um pouco o estilo de vida nosso, sem ficar importando peças de outros países. Parabéns, vai receber seus convidados aí, aqui que faz parte dessa recepção em grande estilo. É um grande privilégio estar no Palácio das Artes, que é o centro da cultura aqui de Minas Gerais, e poder estar desenvolvendo esse coquetel junto aos nossos clientes aqui no Palácio das Artes, antes uma peça tão interessante como New York, New York. Boa festa para vocês, obrigado. Obrigado pela... Meu xará, o nosso Paulo Bernardo, eu sei que, não vou falar aqui de uma peça muito especial, mas eu sei que você é chegado em relógio, aficionado em relógio, dependendo do prêmio que o Manel falou agora, que recebeu, mas você tem novidade aí agora para o final do ano, qual que é? Com relógios. Na verdade, a gente, aqui em Belo Horizonte, a gente é o representante de todas as marcas de luxo, né? E agora, como novidade, nós já estamos trabalhando desde o começo do ano com a linha Bulgari, mas agora vai inaugurar o Corner só com produtos da marca no BH2, que é no quarto piso, e na loja do pátio. BH2, gente, é o BH Shop. A gente fica tão familiarizado ali. Não, porque a Manuel Bernardo tem a loja do primeiro piso, que tem 34 anos, e tem a loja do quarto piso. Corrigindo porque tem um shopping do lado que chama BH2. Mas agora a gente aprendeu a chamar a loja lá de cima de BH2. E a outra no pátio. E o Corner, né? E o Corner da marca Panerai, que vai ser inaugurado também no dia 15 de novembro na loja do BH também. Isso antes do Natal, hein? Antes do Natal. Agora me diga aqui, antes de passar para a peça aí. A gente vê o talento,
do nosso Manel, de vocês, da família toda integrada, do reconhecimento internacional. Agora, o telespectador às vezes não sabe, quem não conhece, a maioria conhece, é a facilidade que hoje qualquer um pode ter, né, uma peça de vocês. Na verdade, hoje a gente trabalha, o grande desafio é você ter peças bonitas, importantes, sem ter um preço tão alto. Porque os clientes hoje querem usar uma peça hoje, amanhã, é diferente daquela joia de família antigamente, que você tinha peças no valor altíssimo e a pessoa usava durante a vida toda. Hoje a gente usa as peças, depois de 2, 3 anos a gente remodela as peças para virarem novas. Então o grande desafio é a coleção ter peças bonitas, e grandes e acessíveis. Tá, para fechar aqui, isso aqui é um xodó, e é literalmente um brilho. Que pedra que é essa? Ó, isso aqui hoje é a pedra que está mais na moda no mundo inteiro. Não é só aqui no Brasil, não. Chama-se Turmalina Paraíba. E o nome dela é porque ela é produzida no estado da Paraíba, no Brasil. Então, é por isso o nome. Ela é uma pedra que ela tem essa característica do azul esverdeado neon. Ela tem uma vida muito importante. E sempre a gente coloca com muito diamante. Então, fica uma peça muito bonito. Aqui no caso com ouro branco, né? Com ouro branco, exatamente. É. Então eu acho que são peças que estão cada dia valorizando mais a Turmalina Paraíba. É um preço um pouco maior, mas está valorizando cada dia mais e se tornando rara cada dia mais. Tá ali, Paulinho. Bom, é um prazer enorme estar aqui junto com o Manuel Bernardes, uma pessoa que eu adoro. E agora, no fim do ano, eu e o Manuel fechamos uma parceria que quem comprar imóveis na Liliane Carneiro Costa, imóveis no Belvedere, vai assinar seu contrato com a caneta Monbanque e fica com a caneta, claro, da Manuel Bernardes. E tão lindas as joias, maravilhosas. A coleção, logo aqui no início, com quartzo preto, está super original. Parabéns, Manuel. Eu sou cliente Manuel Bernardes há muitos anos e cada vez eu me surpreendo mais com as coleções. A coleção atual está maravilhosa, pedras brasileiras, que é tudo de bom, e eu gostaria de comprar todas. Olha, Minas é um celeiro de grandes valores da criação, do design, até por causa também das nossas pedras preciosas, do nosso ouro, todas as riquezas que estão nas entranhas de Minas. E nesse cenário, né, nasceu o Manuel Bernardes com todo o seu poder de empreender, ser hoje uma marca consagrada, de muito bom gosto, com lojas maravilhosas. Eu tenho o prazer e a honra de ser cliente e, mais uma vez, acompanho o lançamento de uma coleção que está maravilhosa, como era se esperar, né? Então, acho que os mineiros, mais uma vez, estão de parabéns, e Manuel Bernardes também. Still can.